E eu não quero ser rico, não. Eu quero que Deus me conceda eu manter tudo que eu conquistei até aqui. Eu não quero nada mais e nada menos. Para mim tá bom, Senhor. Eu tenho dinheiro para mim ir no sítio, voltar, para mim ir na minha casa, voltar, para me vestir, para mim comer bem e ser feliz ao lado da minha família. Isso é o que basta. Sabe por quê? Porque daqui eu não vou levar nada. Vou levar o amor, vou levar a saudade dos verdadeiros amigos, dos companheiros. Isso que nós vamos levar. Então pra que riqueza? Não, larga a mão desse negócio. Não que nós deveremos estacionar, parar de trabalhar, não é nada disso. Trabalhe para ter simplesmente o que você precisa para viver bem e em harmonia com a sua família.